Resolveu madrugar com a mamãe, né? Tomando banho. É, você tá aí no bercinho da Antônio, né? Nos livrinhos. É só um livro. A lata de biscoito, né? Igual que você tem lá na casa da vovó. Lá da casa da vovó é que cor? É. É que cor a da vovó? Preta também. Preta, né? Não foi difícil achar o escuro. Até que eu gostaria sim, disse o escuro. Passa a página pra minha mãe. Não. Esses a gente já leu. Não. Agora é lá pra frente. Agora tá. Isso. Agora é lá pra frente. Bom dia, gente. Na verdade, oi, gente. Nossa, o dia hoje começou cedo. Agora são 8h30, mas parece que eu já vivi um dia, sabe? Eu vou começar a me arrumar aqui agora, porque logo mais a gente vai fazer a gravação do evento Ficando Forte. E nesse vlog eu quero compartilhar os bastidores com vocês. Então vou deixar gravando enquanto eu me arrumo, depois eu vou ver se eu consigo gravar algumas coisas dos bastidores, a gente arrumando o cenário, enfim. Bora, bora. Sure.
feito. Depois, se precisar, eu dou mais alguns retoques. Agora vamos pra make. Coloquei essa toalha aqui pra não correr o risco de sujar a roupa enquanto eu faço a maquiagem. Bora. Deixa eu colocar a câmera de cá. Não. Agora, organizar ali o cenário, que os meninos logo logo estão chegando pra gravação. Ai, gente, eu fico um pouco nervosa. O estagiário. Esse é o chefe, esse é o estagiário.
Sim? Cristo ressuscita. Cristo ressuscita. Feliz Páscoa. Feliz Páscoa, Biel. Feliz Páscoa, Biel. Fala assim, Feliz Páscoa. Feliz Páscoa. Feliz Páscoa, Biel. Feliz Páscoa. Feliz Páscoa. Feliz Páscoa! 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 Você vai comer pizza? Quer pizza? Também! Oi, gente! Um monte de gente? Deixa eu ver. Ah. É? Feliz pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Tô na frente. Sim. Boa, tá firme? Tá. Tá caindo não? Tá não. Chegou! Uhul! Caiu no rio. Pronto, até o Antônio tá andando, Biel. Caiu no rio. Caiu no rio. Nada aí no rio, Biel. Caiu. Nada, peixinho. Caiu no rio também. Nossa senhora, eu fui mostrando de água. Nada aí no rio, Biel. Nada, peixinho. Oi, gente! Ai, gente, eu queria ter gravado mais pra vocês dos bastidores da gravação do evento Ficando Forte, só que eu tava tão, assim, concentrada ali na hora, na gravação, que eu acabei esquecendo, sabe? O Gabriel filmou algumas coisinhas, mas bem pouco, fiquei devendo pra vocês nessa parte, né? Mas a gravação foi aqui em casa mesmo e ficou lindo, gente, sério, ficou lindo, lindo, lindo. E se você tá meio perdida, né, sem saber do que eu tô falando, esse evento Ficando Forte vai acontecer essa semana, né, hoje, segunda-feira, vocês estão assistindo esse vídeo, mas esse evento vai ser transmitido, né, vai acontecer pra vocês quinta-feira, tá, quinta-feira agora, dia 4, e é um evento totalmente gratuito e online. Se você quiser participar, eu vou deixar o link aqui na descrição do grupo pra vocês entrarem e fazerem parte desse evento, tá? Vai ser algo muito especial que a gente tá preparando pra vocês, e eu acho que é um dos projetos mais incríveis, assim, que eu já fiz. Realmente a gente tem preparado muita coisa boa pra vocês, e eu tô muito feliz, muito animada, e eu quero todos vocês participando. Depois vocês viram aí, né, um pouco do nosso final de semana. Eu também não consegui gravar muito pra vocês, porque não era tanto a intenção do vlog, né, mostrar o final de semana e tudo mais, até porque depois veio sexta-feira, né, sexta-feira santa, eu mal peguei, assim, no celular, não fiquei mexendo com muita coisa de trabalho, então não tinha muito, né, o que gravar pra vocês. Enfim, foi um dia que a gente ficou mais recolhido, mas foram dias muito bons por aqui, né, a gente viveu o tríduo pascal em família, então a gente foi nas celebrações com os meninos, né, as missas, a gente levou eles. Claro que é um pouco desafiador, né, com criança pequena e tudo mais, mas no fim deu tudo certo, foi maravilhoso. No sábado à noite, Bielzinho até foi dormir mais tarde, né, porque a gente foi pra missa e tudo mais, e ele comeu pizza com a gente. O Antônio chegou aqui em casa depois da missa dormindo já, então obviamente ele foi direto pro berço. Mas o Biel ficou todo assim, todo rapaz, e comeu pizza com a gente e tal, ele tava todo feliz. E no domingo, ontem no caso, foi meu aniversário, meu e da minha irmã. Vocês sabem, né, a gente faz aniversário no mesmo dia, temos apenas exatos 2 anos de diferença, então o nosso aniversário esse ano caiu bem no domingo de Páscoa. Que alegria, eu até tava falando que foi, tem sido muito significativo pra mim, né, foi muito significativo pra mim fazer aniversário no domingo de Páscoa, porque a sensação que eu tenho é que eu realmente quero viver uma vida nova, sabe, a partir de agora, ressuscitar junto com Cristo e deixar essa alegria da ressurreição invadir o meu coração. E é isso que eu desejo pra vocês também, desejo a cada uma de vocês uma feliz Páscoa, que essa certeza, né, de que
Cristo venceu a morte. Cristo nos deu a salvação. Que essa certeza invada o coração de vocês e enche a vida de vocês de alegria, de sentido. Porque é aí que a gente encontra o sentido para nossa vida. Sempre vai ter sofrimento, mas a gente sabe que com Cristo, né, com Deus, o sofrimento se torna alegria depois, né, a alegria da ressurreição. Então, essa é a certeza que eu quero que invada o coração de vocês, que a gente viva sempre alegres. E é isso que eu quero pra mim, é isso que eu quero pra vocês. E é isso, né, meu primeiro vlog com 25 aninhos. Gente, 25, passa muito rápido. Quero agradecer a todas vocês pelo carinho também, por todos que mandaram mensagens, felicitações, muito obrigada. Rezem por mim, né, coloquem a minha vida, a minha família nas orações de vocês. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!